Fala galerinha do canal, estamos aqui para mais um vídeo. E no vídeo de hoje estamos desenhando a CB1000. Então se você curte esse tipo de conteúdo, já se inscreve no nosso canal, deixa seu like, comenta aí embaixo o que você achou do vídeo, ativa as notificações para ficar por dentro de todo o conteúdo novo que sai aqui no canal. E vamos pro vídeo. Então é isso galera, se você ainda não é inscrito no nosso canal, não perca a oportunidade de se inscrever, ativa as notificações para ficar por dentro de tudo, deixa seu like para nos fortalecer, comenta aí embaixo o que você achou do vídeo. Aí na descrição tem um link para vocês estarem acessando o curso completo, o curso mais completo do Brasil para vocês aprenderem a desenhar, e também nossas redes sociais caso vocês queiram nos seguir. Is this over? I'm scared to ask these questions, 'cause I know that you'll reject my love. Moving slower, frozen to these pieces without a shoulder to cry on. Então é isso galera, esse foi o vídeo de hoje, se inscreva no nosso canal e até a próxima!